Salve, salve, galera. Esse vídeo que a gente vai estar trazendo aqui agora é para estar trazendo a atualização do pack de reboques do JRWorks, beleza? Então vou pedir a galera aí que assista o vídeo com atenção aí para que não fique nenhuma dúvida, hein? Então vamos lá. Vocês sabem que o JR há pouco tempo aí ele editou esse bitrem aí, ó, tá? Que tem as cargas, né, de soja e carga de madeira, tanto lonada quanto sem a lona, beleza? E agora ele está liberando a atualização aí. Vou mostrar aqui para vocês. Vocês vão vir aqui, né? JRWorks é um bitrem, galera, que ele tem várias opções: carga simples, rodotrem e bitrem. Tranquilo? Então vamos lá, dá para você rodar com ele assim, se você quiser, assim no bitrem e no rodotrem, como vocês estão vendo aqui. Tranquilo? Se você quiser rodar com ele dessa forma também dá aqui, ó, e também dá para estar rodando com ele no dois eixos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, vocês vêm aqui e muda aqui, ó, tá vendo aí, ó? Dá para rodar com ele assim. E se você mudar aqui o chassi, ó, dá para você rodar com ele assim também, se você quiser. Aí fica a seu critério aí, ó. Tranquilo? Mas nessa atualização, galera, ele veio a opção de cores, né? Como vocês viram ali no início do vídeo, aí dá para você fazer altas personalizações em relação à pintura. Lembrando o seguinte: o rodoar, galera, ele vai ser atualizado aí na próxima versão, tá? Na próxima versão do pack aí vai estar sendo atualizada a questão do rodoar, porque nessa versão aqui ele veio com esse erro aqui, ó, mas ele já falou que vai ser atualizado aí na próxima versão, tá? Mas acho que isso é o de menos, né, galera? Rodoar no pack de reboque é o de menos, até porque o mais top é o reboque, nem é o rodoar. Então vamos mudar aqui, ó. Vocês podem agora ter opção aí, ó, cor personalizada, né? Vai pintar o bitrem todo, inclusive aqui os paralamas. E se você quiser, você pode vir aqui, ó, custom chassi. O que que vai acontecer? Você vai poder pintar o bitrem, por exemplo, a tampa do bitrem ali, você pode estar pintando a cor que você quiser, ó. E aqui, ó, as outras partes, por exemplo, o paralama ali, se você quiser deixar de outra cor. As barras aqui também, ó, laterais ali. E aqui, ó, olha lá que top, ó, dá para você pintar o chassi, ó. Bem legal, hein? Lembrando que são de todos os reboques, você pode fazer isso. Quer ver ali, ó, como é que fica, cara? Vamos pôr o rodotrem aqui pra gente ver. Olha aí, ó, fica show, hein? Os lameiros, a galera já sabe quais são, né? Você pode vir aqui, tem as opções de lameiro. Tem várias opções aí, ó, tá? Tanto pra parte frontal aí do bitrem, como a parte de trás. Então vamos lá, seguinte, na descrição do vídeo vai ter o download dessa atualização, ok? Dessa atualização aqui. No caso aqui, ó, como vocês estão vendo, eu tô aqui no mapa EAA. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Tô no mapa EAA aqui, ó, funcionando belezinha. Eu já testei todos os mapas novamente, apesar de ter sido só uma atualização ali na questão das pinturas. Eu já testei tudo de novo. Tá tudo certinho aí, ó. Tranquilo. Aí, ó, praticamente quase todas as cidades que você vai tem carga, hein, galera? Então é o seguinte, na descrição do vídeo vai ter o download dessa versão, essa atualização aqui com as cores. Vai ter o vídeo com o tutorial de uso do reboque em todos os mapas, e também vai ter o vídeo que eu fiz ensinando como que ativa esse pack de reboques no mapa EAA. Porque para usar no mapa EAA, a galera tem que estar usando o arquivo de compatibilidade, tá bom? Então vou estar deixando na descrição aí o tutorial. Peço aí quem for gravar com o mod, se puder direcionar para esse vídeo, porque como tá tudo bem explicado, tem os tutoriais aí para galera que tem dúvida. Então acaba que ajuda todo mundo, hein, galera? Então é isso aí. Agradecer mais uma vez o JR pela confiança no canal Rise Gamer, ter liberado o pack de reboques aí pra gente estar testando e trazendo download para vocês. Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida. Se tiver ficado dúvida, galera, só aí na descrição do vídeo aí que vai ter os tutoriais aí de uso em todos os mapas e também o tutorial de uso do reboque no mapa EAA. Lembrando que é só baixar o arquivo de compatibilidade e ativar acima do pack de reboques, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui! We're coming back to you.